Olá, nós vamos voltar agora ao vivo à Feira de Santana da Bahia, onde a presidenta Dilma Rousseff conversa agora com os jornalistas. Você quer botar isso aqui? Tem interferência, começou a segurar. Ah, tá. Bom, gente, eu... Olha, eu acho que é uma falta de conhecimento direito do que está acontecendo na Petrobras. Agora, eu não tenho dúvida que a Petrobras vai ser uma empresa com grande capacidade de se recuperar disso, sem grandes consequências. Agora, eu queria falar mesmo... Há risco hoje no país, presidente? Não, não acredito. Mas eu queria falar sobre o programa que eu vim fazer aqui, né? Eu acho que as... Essa avaliação negativa da Petrobras, como é que a senhora avalia isso? Acabei de responder, né? Mas, em todo caso, torno a responder. Atuação do ministro Levy. Eu acho que o governo sempre vai tentar evitar o rebaixamento. Isso é absolutamente natural. Nós só lamentamos que não tenha tido correspondência por parte da agência. Mas eu acho que isso está superado. Mas o aumento dos combustíveis, você não acha que vai desgastar mais, cada vez mais o governo, presidente? Mas nós... Tá vendo o cartel nesse aumento de combustível? Eu estou achando que tem algum problema, porque não tem nenhum aumento previsto de combustível. O governo avalia baixar o preço do diesel, como pedem os caminhoneiros? Não, o governo não tem como baixar o preço dos diesels. É interessante essa história, né, de combustível. Nós passamos o ano de 2013 e 2014 sobre um conjunto de críticas dizendo que o governo e a Petrobras tinham de elevar o preço da gasolina e do diesel. Aí, de repente, agora, não elevamos. Passamos todo o período de 100 a 120 reais, aliás, 100 a 120 dólares o barril, tanto do Brent quanto do WTI, sem mexer significativamente nos preços dos combustíveis. Agora também não mexemos. O que fizemos foi recompor a CID. Isso nós fizemos. Recompor a CID. E não elevamos uma vírgula o preço dos combustíveis, nem abaixamos. Porque agora a política sempre é melhor em relação a combustíveis quando ela é estável. O que não é possível é submeter o país aos altos e baixos da política de petróleo. Se voltar a subir, também nós não estamos pretendendo mexer no preço agora. Ele tem oscilações, vocês podem ver se vocês acompanharem o mercado. Agora eu queria falar sobre Minha Casa Minha Vida. Não, eu vou falar sobre Minha Casa Minha Vida. Eu vim aqui e eu acredito que é muito importante que as pessoas percebam que o Minha Casa Minha Vida, ele vai continuar. Ele é um programa que deu acesso, talvez um dos maiores programas habitacionais do mundo. Muitas vezes aparecem notícias nos jornais, olha, tem um defeito aqui, tem outro defeito ali. Todo programa social tem defeito. Todo programa social precisa de correção, sempre sistematicamente. Como se faz um programa? Nós já chegamos a contratar 3.750.000 moradias. Nós já chegamos a esse contrato. E agora vamos abrir mais 3 milhões. Serão 6.750.000 moradias. Em cada um dos programas, nós viemos melhorando a qualidade dele, aperfeiçoando, olhando como as casas aumentam, como a qualidade dos materiais é melhor. Nós progressivamente vamos fazendo alterações. Por que que eu insisto nisso? Porque isso se faz em todas as áreas. Durante a campanha eleitoral, nós retiramos 1.200.000 ou 1.300.000 famílias em torno disso do Bolsa Família. Por quê? Porque as pessoas tinham ultrapassado a renda mínima. Elas não, ou aumentado seu emprego, sua renda, e, portanto, elas não se caracterizavam mais como pessoas do Bolsa Família. Então, é fundamental que um governo faça isso. É fundamental que sempre ele foque no programa. Por quê? O que não está certo é quando você faz um programa e pessoas que não são beneficiárias legítimas
recebam os benefícios. Então, eu falo isso porque sempre, isso é sempre necessário no governo. Então, o que, que nós temos feito? Medidas corretivas. Temos, sim, medidas corretivas. E aí entrou temos medidas corretivas. Pensão por morte. Nós não podemos deixar que uma pessoa, por mais que eu seja a favor do amor, viu, gente? Eu sou a favor do amor, a qualquer idade. Acho que todo mundo tem direito, né? Até um minuto antes da inexorável morte, né? De procurar ser feliz. É algo que nos diferencia, né? Como seres humanos. Então, eu não estou falando isso sem considerar que tem casos, né, que são absolutamente justificáveis. Mas, como tem vários casos desse tipo, uma senhora de 78 anos se casa com um menino de 21. Ele não tem por que receber, durante a vida toda, uma pensão. Não existe país do mundo que faça isso. Não existe isso, não existe em país do mundo. A mesma coisa é quando se trata de qualquer ganho, como esse que eu dei o exemplo do Bolsa Família, que não é justificado. Então, fazer essas correções são absolutamente necessárias. Mas nós temos também de fazer ajustes. Ajustes que são conjunturais, momentâneos, que dizem respeito à melhoria das condições de crescimento do país. Como acesso? Os ajustes são... Nós fizemos, por exemplo, várias vantagens tributárias. Reduzimos a CID, por exemplo. Não sei se você sabe que existia a CID, e nós retiramos a CID quando a parte dura da crise começou. Quando a parte dura da crise começou, nós baixamos a CID para poder ter um enfrentamento da crise. Agora nós achamos que é hora de voltar com a CID. É interessante porque quando nós baixamos a CID, né, recebemos críticas. Aí nós voltamos com a CID e nós tornamos a receber crítica. A mesma coisa com impostos. Nós fizemos uma série de medidas, algumas que vão ser permanentes. Ou seja, a estrutura da tributação vai ser permanente. Outras que vão flutuar conforme a conjuntura. Então, o que nós estamos fazendo é o seguinte: preparando o Brasil para o novo ciclo de crescimento. O nosso compromisso é um só: é emprego, é salário e é renda para as pessoas. Agora, dentro desse compromisso, tem algumas coisas que são estratégicas. Eu vou dizer para vocês. Uma, no meu discurso de posse, no segundo mandato, eu disse que o Brasil ia ser uma pátria educadora. Quero dizer para vocês que o Brasil será uma pátria educadora. O foco desses 4 anos, em termos de política social, além de manter as que nós temos e que fizemos com êxito, eu acho que Minha Casa Minha Vida é um programa exitoso, acho que o Bolsa Família é um programa exitoso, o Mais Médicos foi um programa exitoso. Inclusive, é uma coisa fantástica ver que desta, agora, os médicos brasileiros hoje são uma parte expressiva dos mais velhos. Progressivamente, você vê os médicos brasileiros assumindo um papel de destaque nos mais médicos. Então, o que eu queria dizer para vocês é isso. Eu estou aqui e acho essa cerimônia simbólica. Porque você olha, quantas mulheres... daqui a 2 semanas, né? 2 semanas. Não, 1 semana. Essa e mais a outra. Veio o Dia Internacional da Mulher, dia 8 de março. Quantas mulheres hoje são mães solteiras, com filhos pequenos, sem a estrutura integral de um lar? Por que tem de ter pátria educadora? Porque uma parte a escola tem de complementar. Uma parte disso a escola brasileira vai ter de complementar. E ela não é só para as pessoas mais pobres. Para o meu filho, para o meu... Aliás, eu não tenho filho, mas eu tenho um neto. Né? O neto é filho, como eles dizem, com assistência técnica. Né? Porque a mãe, né? O pai e a mãe cuidam. Mas um neto, ou uma criança de classe média, uma criança de classe mais pobre no Brasil, ela tem de ter uma perspectiva sistemática
de educação de qualidade. Essa será um outro programa que nós vamos lançar e será muito importante. A prévia da senhora compromisso com o povo pobre desse país. Nós temos. Aqui na Bahia, a cesta básica aumentou em janeiro em relação ao mês de dezembro, 11,71%. Um aumento foi maior, por exemplo, que São Paulo. Como a senhora... Isso sempre acontece, você sabe, que ao longo do tempo... Os economistas dizem que culpa também do clima e também da inflação. Como a senhora pretende controlar esse problema? Olha, eu vou dizer para você uma coisa. A variação da cesta básica eu acompanho há muito tempo. Então você tem grandes oscilações na cesta básica. Tem momentos que um estado tem um aumento maior, aliás, um estado não, uma cidade, porque ela é medida em cidades, uma cidade tem um aumento maior do que outra cidade. Isso depende muito. Se você tem um momento de seca, você tem um efeito direto nos preços dos alimentos. Cesta básica é alimento. E cesta básica, preço de alimento, com seca e tudo, influencia a inflação. A inflação é efeito da cesta básica, é efeito do aumento de preços. No Brasil, nós temos dois fatores extremamente problemáticos. Nós estamos passando por isso, numa conjuntura extremamente problemática. Um é a seca. E a seca hoje não é só Nordeste, né? Aliás, se a gente for olhar, o Nordeste tem toda uma tecnologia de convívio com a seca que os outros estados da federação não têm. Você tem hoje seca no Sudeste. Esta é grave. Isso afeta, o problema da água afetará tanto o custo dos produtos alimentícios, como os custos dos produtos em geral por conta da energia elétrica. Só uma coisinha. Eu geralmente não espero nada. Eu não espero nada. Eu só analiso. Você acaba de acompanhar, portanto, ao vivo a entrevista concedida pela presidenta Dilma Rousseff aos jornalistas após a cerimônia de entrega de unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida na cidade de Feira de Santana, na Bahia. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.